Introdução, deixa seu like. Fala pessoal, começando mais um vídeo com vocês aqui nesse joguinho que saiu a beta agora, tá a beta aberta, que é o Call of Duty Modern Warfare. Tô jogando com ele praticamente tudo num talo, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tem algumas coisinhas que eu deixei no baixo, ó, tá tudo no alto, alto, alto. Como sombra, que pra quem, todo mundo sabe, o jogo de tiro é bom tirar um pouquinho da sombra, né, pra deixar o mais claro possível o game, demorou? Tem opção aqui, Gunfight, pra mim tava bugado isso aqui, pra mim tava caindo a conexão. Então a gente vai direto aqui no Quick Play, velho. Vamos pegar uma partidinha aí. Primeiro ele procura com ping baixo, né, pra ver se acha alguma partida. Na beta tá achando partida, muita partida. O ruim desse game aqui é depois, cara. Esse game aqui depois, de pelo menos um mês lançado, não tem ninguém jogando no PC, cara. Então, o que eu reparei que dá pra jogar com o pessoal que tem videogame e PC agora nesse aqui, Call of Duty Modern Warfare. Eu não sei se os outros também tinham isso. O pessoal aqui nesse jogo assim não gosta de falar não, velho. Já reparei isso. É porque esse jogo aqui é muito frenético, tá ligado? Vocês vão ver isso agora, ó. Eu vou até parar de falar um pouquinho e vou meter umas balinhas, senão eu vou morrer toda hora. Essa arminha minha tá toda equipada. Já dei uma equipadinha nela. Vambora, hein? Vambora. Aproveita aí, 60 FPS no talo. Passou um cara lá no fundo. Nossa, eu não conheço esse mapa muito aqui ainda não, velho. Não peguei o jeito ainda. Aí já era, né, mano? Aí já era. Acelerou pra mim, toma. Safe, safe, safe. Vamos pegar aqui o caminho. Nossa, que susto, mano. Opa. Defendemos aqui já o local. Vamos ver se vem mais alguém pra cá. Susto, o cara foi ali por cima. Bora. Opa, susto, irmão. Cara, quem tá assustado sou eu, não, que meti bala no cara. Será que já tá acabando essa partida aqui? Parece que tá cantando a musiquinha. Opa, tem alguém pegando aqui, ó, pra soltar ele. Nada disso, irmão. Já cheguei assim, já. Já vou pegar um EV aqui pra nós. Tem ninguém perto de nós, tem ninguém perto. Opa! Pô, até agora. Até agora tá safe, hein? Morremos nem uma vez, cara. Ah, só foi falar, mano. Só foi falar. Mas tá bom, olha ali. Entramos agora. Já estamos. Ah, começou agora a partida, tá safe. Começou agora. Já estamos ali em primeiro, mano. Ah, tô indo bem, velho. Ainda bem que eu tô gravando. O pessoal vê que eu tô jogando, velho. Vambora. Esse joguinho tá 200 conto, velho. É nosso time, calma. Opa! Nossa, eu não vi aquele cara ali. Fiquei focado no último lá. R$ 220 esse game, mano. É caro, hein? Vou falar pra vocês, hein? Mas é um joguinho bom de se jogar, velho. Se fosse certo ter bastante gente jogando depois. É, só foi aquela vez mesmo pra matar. Acho que agora eu vou começar a morrer, velho. Agora no iniciozinho da partida assim, dá uma travadinha. Não sei por que não. Vai vir um cara aqui, ó. Porra, me jogou flash bonito agora, hein, velho. Opa, matei na bomba, não? Acho que eu matei na bomba. Matei na bomba. Opa! É uma rajada bonita ali de cima. Nossa, foi uma rajada bonita ali de cima, velho. Deixa eu vazar daqui, calma aí. Esse game aqui, nossa, era muito top, velho. Isso é doido, não, que é muito caro. Aí, ó. Vou pegar uma costinha. Tranquilo. Já tem que dar um jeito de entrar ali, ó. Vou entrar aqui. Tranquilo. Nada disso. Já peguei de volta aqui a nossa bandeira. Passou um cara lá no fundo. Aqui, ó. Nada, irmão. Vou pedir o EV aqui. Já tem um pronto ali. Rapaz, tô começando a matar, mano. Não tava matando assim, não. Ainda bem que eu tô gravando isso aqui. Ali, peguei o cara, mas depois eu vou atacar o um mísselzinho aqui, velho. Vamos pegar um lugarzinho safe pra atacar esse míssil. Posso dar uma travadinha ali no carregamento, sabe? Vamos pegar aqui, ó. Vamos atacar o um mísselzinho, vai. Vamos lá. Deploy. Ai, vamos ver onde que a gente vai atacar, mano.
Matei um, tá bom. Matei um. Tá aqui um missãozinho top, tio. Aí, aí, nossa, eu não vi que tava dominando ali. Que merda, tem que ficar prestando atenção bastante nesse jogo, velho. Vai. Eu tô atacando esse joguinho aqui porque não ia ter jogo, hein? Não ia ter. Opa, que é isso? Que é isso? Oxi! Ah, esse carrinho aí tem que ser a gente, né, mano? A gente no tempo sempre tem que trapacear, mano. Só contra a BR mesmo, tio. Brincadeira, né? Lógico. Cadê? Vaza daqui. Opa! Opa, aí não. Ah, não tá ruim não. 10/7. 10/7, nosso time tá na frente. Vambora. Vamos pegar a aqui, velho. Opa, tem um cara aqui. Não passou por onde? Nada, irmão. Queria matar ele na faca, dei mole, velho. E a pergunta que pode ter, assim, se o pessoal perguntar, tá leve, tá pesado, mano? Eu tô cravado essa CDFS porque eu quero ali, tá? Que tá ligado? Não preciso de mais do que isso. Mas ele vai mais FPS, velho. Vocês viram lá que tá praticamente tudo no máximo. Só que eu tirei algumas coisinhas, mas. Se eu colocar, fica 60 tranquilo ainda. Então. Aparentemente tá leve, cara. Eu tomo um tirinho ali, já jogo uma granada lá dentro. Jogo uma flechinha aqui. Safe, vamos entrar. Mais um cara aqui. Nossa! Essa granadinha aí eu não sei de onde vem, não. Ah, se ele botou uma mina no chão, velho. Safe. Vamos jogar um EV aqui pra spotar o pessoal do mapa, né? Esse EV ele spota o pessoal. Eu ganho assistência, ó. Cada vez que alguém mata, cada da spot que eu dei. Ó, por aqui vai ter gente, ó. Tô vendo já. Aqui, ó. Toma. Tem um cara aqui por trás, velho. Oi. Toma, tem que saber atirar. Se não souber atirar, não mata, fi. Não vem com essa, não. Mas tomara que essa partida tá sendo gravada, mano. Que eu nunca matei tanto nesse jogo igual agora. Vai, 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 vai. Cadê? Tá mais um. Vou pegar um AV aqui pra nós. Helicóptero. Tem helicóptero no céu. Então, fique dentro das casas. Esse helicóptero é muito roubado, né, mano? Ele é igual o Modern Warfare 2, esse game aqui, velho. Só que tá mais atualizado pro dia de hoje, né? Lógico. Por isso que o pessoal tá gostando bastante. Eu também gostei do game. Vem assistência aqui, que mentira. Cara... Ui! Ah! Esse cara ali deixou, mano. Que vacilo. Deixou me matar aí, pô. Susto. Esse game ninguém fala, mano. Você já viu isso? É muito frenético, velho. Não dá pra falar num jogo assim. Tem o modo 32x32 no último. Depois que acabar isso aqui, eu posso tentar mostrar ele. Ó, tem cara ali, ó. Ah, ele saiu de lá. Mas eu sabia, eu ouvi ele chegando ali. Opa! Vou tentar pegar ele? Vou tentar pegar ele aqui de cima. Peguei um ali, joguei uma granadinha ali, acho que eu consigo pegar aquele lá também. Nada, vou jogar a granada. Safe. Flechinha. Acho que eu vi um passo aqui, nosso. Nossa, aqui é um camper bonito, hein, mano. Ali tinha um, né. Aqui dá pra dar uns camper bonitos, velho. Nossa, cara, vai dar susto aí. Não, mas ficar de camper não dá não nesse game aqui, fi. Pra derrochar. Safe. Só no pezinho, só no pezinho. Ah, que merda, não dá pra tirar sem mira nesse game não, velho. Fui inventar ali, ó, não mirei no cara, o cara me pegou. Deixa eu ver como é que a gente tá. Tá em terceiro ainda. 17/12, não tá ruim não. Não tá ruim não, mas... Pra quem jogou pouco esse game aqui, mano.
COD, tá ligado, mano? Joga COD quem tem grana, fi. Quem tem grana joga COD, que é caro a parada, velho. Mas o game é bom. Opa! Desbloqueei alguma coisa pra minha arma. Depois eu vou dar uma equipada. Olha, acho que eu desbloqueei uma skin, foi não? Coxinha, coxinha? Pegaram, pegaram. Tá acabando, né? Você tá ganhando? Tá. Chegar a 200 acaba. Granadinha ali. Vai ter cara aqui, ó. Opa! Vaza dali, né? Vou ajustar o cara. Vai, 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 irmão. Cadê? Nossa, sumiu os caras, velho. Vai, vai, deixa eu matar o último. Aí, ganhamos. Ixi. Ganhamos. 200 a 180. Tranquilo, ia. Ganhamos uma partidinha. Olha lá, ó. 18 barra 13. Tá ruim não, hein. Eu fiquei melhor do que o primeiro lá do outro time. O cara ficou 18 barra 15. Aí, ó. Subimos de level pra caramba. Level 8. Cadê mais? Quase, quase level 9. Agora ele já tá procurando outra partida pra mim, ó. Aí, ó. Esse daqui é, tem jogador de PlayStation, tem de Xbox, tem de PC, tudo junto, cara. Tudo junto e misturado. Mas esse aqui tem, tem tanque, tem tudo, velho. Igual o Battlefield, tá ligado? Eu já vou botar ele aqui já, mano. A partida já tá em andamento já. Vou pegar lá na D já. Vou pegar já avançado, velho. Ixi, tá chovendo. Vambora, vambora. Estou no helicóptero. Ah, que isso, velho. Tá prestando atenção no helicóptero. Vai, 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 vai. Vem você, vem você. Peguei ali. Tem cara vindo aqui, velho. Não é nosso, é nosso. Que susto. Não era não, não era não. É deles mesmo. Tem cara aqui, velho, deles. Cara aqui, ó. Ou não. Tô louco, tem cara aqui pra cima. É nosso, lá em cima lá, o tanque. Tá um tanque lá em cima lá. É por aqui, a gente vai lá na base dos caras. Vamos ver se a gente consegue pegar alguns por aqui. Ixi, não dá pra ver o radar agora. Jogaram alguma coisa. Peguei um aqui. Não consigo ver o radar, velho. Vem aqui por cima aqui, fi. Vambora, vambora, vamos dominar aqui, fi. Vamos dominar aqui, mano. Consegui invadir a base dos caras, tio. Vai, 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 fica aí, fica aí. Nossa senhora, mano, vai vir um monte de gente pra cá agora, velho. Se a gente dominar essa A aqui, quebra eles, mano. Quebra um pouco eles. Nossa. Dominando a A, mano, quebra muito eles, velho. Eles vão ter que nascer no meio do fogo cruzado aqui. Esse mapinha aqui é um pouquinho grande, hein? Mas eu gostei. Vamos ver até quando a conexão vai durar aqui. Ou se já vai ficar de boa hoje. Tanque, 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 tanque. Olha um cara ali, campezinho. Tem um tanque aqui, velho. Vou pegar esse tanque aqui, vambora. Agora eu derrubo aqueles caras, velho. Bora. Olha o tanquezinho, mano. Olha o tanquezinho, tio. Não, vai ficar aí não, velho. Vou pegar de volta aqui que é nosso. Cadê? Quero ver vir agora, mano. De tanque?
de tanque, eu quero ver se vai pegar. Tank 10, tank 10. Vai lá, irmão, eu só tô pilotando e você mete bala, tio. Não, não vai correr não. Pega o cara, tem cara atrás. Cara aqui. Tá atropelado, tá atropelado, tá atropelado. Toma aqui no pé. Toma aqui. Vai, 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 vai. Vai, sai, sai, sai que vai explodir, fi. Já vazei, mano. O cara foi por ali. Caralho, levei alguns ali, velho. Nada disso, irmão. Sabia que você ia vir por cá. Sou cego. Ó, ela tá level 15. Aquela parada é level 16 pra liberar lá. Eles estão avançando muito por esse lado aqui, ó. Sabe o que que faz muito... Nossa, cadê, velho? Onde é isso? Nossa, olha onde que tá o tanque. Achei que era o nosso ali em cima, velho. Eu vou pegar esse quadriciclo e vou tentar pegar aquele L lá, velho. Aquele L não, aquele... Aquele cara lá, velho. Vou tentar pegar aquele cara lá em cima, lá. Nada disso, nada disso, nada disso, isso aí. Fica aí, tiozão, fica aí que eu vou tentar te pegar aí. Tu tem que quebrar, velho, tu tem que quebrar. Vou dar uma granadinha lá nele, só pra ficar de boa. Nossa. Nossa, deixa eu sair daqui. Não! Meu Deus, eu vou pegar um troço e vou destruir esse você, velho. Na moral. Onde tem um míssil aqui, velho? É aquele ali mesmo? É esse aqui mesmo, mano. Quero nem saber, tio. Vambora, vambora, hein. Vou até com o Auschwitz na mão agora, velho. Vou até com o Auschwitz na mão, mano. Agora eu vou virar o Rambo, velho. Vem lá. Ah, bacana do caramba, tio. Que manão. Aqui já era, irmão. Ah, vou tacar um míssil na cabeça daquele cara lá, velho. Vocês duvidam? Vou matar aquele cara com um míssil gigantesco agora, velho. Olha lá, olha lá. 5, 4, 3, 1. Eita, não! Toma, olha o míssil, velho. Meu Deus do céu, velho. Tá pra cá do cara, não quer ficar de camper aqui, fi. É o mesmo do tanque dos caras foi entregue, velho. Deixa eu ver como é que tá o placar. É, os caras estão na frente, velho. Eles vão ganhar, 250 se eu não me engano, acaba. Vou dar um tiro na cabeça de alguém com essa 12, velho. Nossa, olha lá onde que tem o tanque, velho. Eu tô sem. Tô sem, velho. Só pra assustar ele, só pra assustar. Assusta ele, tá ligado isso aqui, né? Pra assustar ele, ó. Ele nem sabe que eu tô aqui, nem sabe, nem sabe. Fica parado aqui, fica parado aqui. Cadê, cadê? Toma na cara. Ai, caralho, velho. É muito bom fazer isso, cara. Vou pegar o helicóptero dele. Não, vai pegar. Ah, me pegaram, me pegaram. Ah, que merda, velho. Caralho, foi um tiraço de 12, velho. É isso aí, velho. Acho que eu vou mostrar só isso pra vocês. Se vocês quiserem mais vídeo de COD, eu posso estar gravando, demorou? Dependendo do resultado aí dos vídeos. Então deixa aquele like, compartilha. Valeu, falou. E fui, velho. E olha meu placar aqui, porcaria. Deixa eu ver como é que é a última kill. Ah, essa é a câmera da última kill. Aí, ó. Tá ruim não. 14/15, tá de boa. Então fui.